Meu nome é Pamela Giocardu, eu sou enfermeira. As minhas maiores paixões é a minha filha e a enfermagem. Depois que eu estava no meio do caminho da enfermagem, estudando, eu descobri que a minha paixão também era a construção. Minha infância foi muito difícil. Quando eu tinha 3 anos de idade para 4 anos de idade, a minha mãe veio para os Estados Unidos com o tão sonho americano e me deixou com a minha irmã. Eu não conhecia o meu pai e a mãe dela também não podia ficar com a gente, então a gente não ficou com os nossos avós. A gente ficou, na verdade, com uma amiga dela. Ela pensou que podia tomar conta da gente, né? Pensou que podia criar e educar. Mas com o passar do tempo, como ela tinha um marido muito violento, ela ligou para minha mãe, e minha mãe sempre comunicava com a gente, mas como eram duas crianças, ela pensou que conseguia, mas não conseguiu e falou que tinha que entregar a gente. Então eu acho que naquele desespero, ela entregou a gente para outra amiga da minha mãe, que na verdade a gente veio de uma cidade muito pequena, então assim, todo mundo conhecia todo mundo, mas infelizmente, depois de 7 casas, 7 educações diferentes, 7 famílias diferentes, 7 culturas diferentes, quando eu tinha 12 anos, foi aí que eu conheci a família do meu pai. Com 3, 4 aninhos, a gente só sabia a gente não sabia o que estava acontecendo, o que podia acontecer com a gente. Não foi fácil. Esses dias mesmo, a minha irmã estava até falando: "Ah, você lembra quando a gente estava catando lixo?" Eu tô assim: "Paula, eu não lembro disso. Eu era muito pequenininha." E eu tô assim: "Mas tudo que aconteceu não tem que vir à tona agora. Se você lembra, a gente tem que agora perdoar, porque já tá no passado. O que eu posso fazer? O que nós podemos fazer agora? A gente já passou, a gente já está em outro nível, a gente já está em outra situação e, graças a Deus, uma situação muito melhor do que aquilo que a gente já passou." Não foi fácil, mas graças a Deus a gente venceu, né? Eu e minha irmã, depois de tanto sofrimento. Uma coisa que eu sempre gosto de contar, porque hoje em dia eu tenho uma filha da mesma idade. Numa casa eu nunca vou esquecer. Eu sei que eu sou apaixonada por bolo de milho com queijo por causa disso. Essa senhora tinha feito um bolo de milho com queijo. Aí ela falou que eu só tinha o direito de um pedaço. E eu insistia com ela, me dá um pedaço. Eu nunca vou esquecer dessa história. Ela pegou um pedaço do bolo, amassou na mão e colocou dentro da minha boca. Então, assim, não foi fácil a infância, mas hoje já passou, é uma ferida que já não me machuca mais. Eu vejo a cicatriz, mas não me machuca mais. Já passou. Depois que eu conheci a família do meu pai já sabia que tinha uma filha, só que ele não quis assumir para a família dele. Ele nunca tinha contado para ninguém. A relação com a família do meu pai sempre foi muito sólida para mim. Eu tenho a minha avó como uma inspiração, como uma mulher de força e de garra. A minha tia, uma mulher que nunca levou desaforo para casa. Uma pessoa que realmente, que a força que eu tenho hoje, eu acho que eu tirei dela. E da minha avó, a guerreira que ela é. A mulher trabalhadora que ela é. Não importa quanto você trabalhe e com o que você trabalhe, você foque e você vai conseguir a sua recompensa. A minha avó e a minha tia sempre trouxe para a minha educação e para a minha existência foi que a única coisa, a única herança que nunca podem te tomar é os estudos. A minha tia trabalhava no hospital, então eles sempre falam que o fruto nunca cai muito longe da sua árvore. Então eu sempre via ela tão intertida com o hospital, com os pacientes, ajudando o pessoal lá no hospital. Então eu sempre tive essa dedicação em querer ajudar, em querer ser enfermeira, em querer, sabe, cuidar das pessoas. No Brasil eu morava numa cidade bem pequenininha chamada Luz, em Minas Gerais.
E como eu vim para cá muito nova, eu até fui para a faculdade de administração no Brasil, mas os meus planos de conhecer a minha mãe sempre foi primeiro, e só depois eu descobri que eu precisava estudar, eu precisava ser alguém e eu precisava ter foco na minha carreira e nos meus objetivos depois que eu cheguei aqui. Eu fui para faxina, né, que todo mundo que vem a princípio conhece, não é fácil, mas foi aí que eu pensei assim, eu preciso focar em outra coisa, eu preciso estudar, porque foi o que eu sempre quis fazer. O reencontro com a minha mãe foi muito turbulento. Eu pensei que todos os meus problemas iriam se resolver quando eu encontrasse ela depois de tantos anos. Que eu ia chegar no paraíso. E eu não sabia que eu tinha chegado no inferno e não sabia. Porque a América não é fácil. Quando você chega, a língua, o dinheiro, o frio, as pessoas. E mesmo que seja a minha mãe biológica, eu nunca tinha convivido com ela. Eu nunca tinha tido a relacionamento de mãe com ela. De ter crescido mesmo passando fome ou passando dificuldade, eu não passei isso com ela. Eu não a culpo, não, de jeito nenhum, porque eu sei que ela tentou o melhor vindo pra cá. A gente morou junto mesmo 2 semanas. Quando eu cheguei aqui, eu não sei, alguma coisa mudou dentro de mim que eu não tinha ela como mãe, mas eu tinha ela como uma estranha. Muitos anos depois, quando eu tive a minha filha, eu perdoei por tudo que eu passei quando eu cheguei aqui, ou das coisas que eu passei no Brasil. E a gente nunca teve uma relação assim muito de mãe e filha, até depois da minha gravidez. Foi sempre uma relação muito turbulenta. Como eu sempre tive o sonho de ser enfermeira, quando eu cheguei aqui, eu sempre pensei que eu poderia estudar e que eu iria estudar. Quando a mulher poderosa coloca uma coisa na cabeça, ela vai até o fim. E é isso que eu sinto hoje, que não foi fácil. Eu nunca tinha estudado aqui, eu não sabia inglês fluentemente, eu não fiz o high school aqui. Então, quando eu comecei, foi um sacrifício, porque eu tinha que traduzir todos os papéis. Tive que pedir para uma amiga lá no Brasil trazer meu diploma, mandar meu diploma. Então, eu me estudei 2 anos nos pré-requisitos e depois mais 2 anos e meio para enfermagem. E ainda não quero parar. Ainda tenho mais... Eu quero estudar mais 2 anos. Para o que eu quero, que é o Nurse Practitioner. É isso, então eu tenho foco, eu sei que eu comecei tarde já, porque eu já não sou tão nova, eu não comecei, né? Logo depois que a gente sai do terceiro ano, mas com fé eu vou terminar. Eu vejo que os Estados Unidos é muito avançado na questão da área de saúde. Então aqui eles sempre tentam fazer que todos os funcionários, que sejam enfermeiros, doutores ou qualquer technician, você tem sempre que estar num continuing education, que é sempre um curso, você tem que renovar sua licença a cada quantos anos, você sempre tem que fazer horas para renovar a sua licença. A enfermagem aqui, graças a Deus, ela te dá várias oportunidades. Não só a enfermagem, toda a área da saúde aqui, eu falo que tem muitos braços, então tem muitas oportunidades para quem quer trabalhar um pouco ou para quem quer trabalhar muito. É muito lindo essa variedade de você poder escolher o que você quer fazer, qual área, qual setor você quer trabalhar aqui.
A minha transição para a parte empreendedora foi quando, no meu penúltimo semestre, eu não estava indo muito bem e eu saí do meu trabalho. Estava muito apertada com os estudos, estava muito difícil. Eu não podia mais trabalhar e estudar. Então, quando eu saí, graças a Deus, eu tinha uma pessoa do meu lado que me segurou a mão e falou, você pode, né? Igual muita gente, hoje em dia, eu vejo muitas entrevistas de que quando você quer empreender, a primeira coisa que você tem que fazer é pedir demissão. A gente já estava pensando se a gente ia montar alguma coisa com a enfermagem, até que veio a grande ideia da construção. É uma coisa que dá dinheiro, é uma coisa que nunca para, é uma coisa rápida. Foi aí que a gente pensou no Fix and Flip. Foi o que a gente começou há um ano e meio atrás. O processo como empreendedora nunca é fácil. Ainda mais no começo, você sempre fica pensando assim, será que vai dar certo? Mas eu sempre gosto de pensar que não importa quantas portas estejam fechadas, você mesma pode abrir. Muitas das vezes, a gente sente medo de ir e lutar, principalmente na construção. Quando a gente começou na nossa primeira casa, a casa já estava abandonada por 5 anos, e todo de ruim que pode acontecer na construção tinha nessa casa. Então, assim, quando a gente entrou na casa a primeira vez, eu falei assim, o que eu fui fazer? Perdi meu dinheiro. Eles me entregaram a casa na segunda semana que eu tinha pedido demissão. E pra lá fui todos os dias. Sentava e olhava o pessoal trabalhando. E depois, quando a gente colocou ela no market, foi pior. Foi quando o market crashed. Então, o preço elevou, mas a casa estava assim maravilhosa. Eu tive a brilhante ideia de colocar ela para alugar. Como eu era enfermeira, eu já sabia que muitas enfermeiras estavam viajando de outro estado para trabalhar. Então, a gente pensou um short-term rental. Proporcionar para elas, por pouco tempo, mas possam ter segurança de ir trabalhar e voltar para uma casa linda. Eu costumo dizer que eu sou enfermeira 8 horas por dia e empreendedora 24 horas por dia. Porque eu tô em casa pensando qual que vai ser a nossa próxima casa, qual piso que a gente vai colocar, qual cor da parede que a gente vai colocar e ao mesmo tempo pensando, eu tenho esse paciente amanhã, eu tenho esse paciente que eu tenho que ver, eu tenho que ligar para esse paciente. Então, assim, é realmente uma agenda de 24 horas que eu passo por ela todos os dias, mas com muito amor e muita dedicação. Eu não vou dizer que eu sofri preconceito na enfermagem, porque aqui é, né, uma área tão abrangente, mas quando eu comecei na construção, ai, ai. Teve uma vez que um funcionário, a primeira vez que ele me viu, que ele, né, viu que eu estava dando, não ordens, mas eu estava ali para ver o que eles estavam fazendo, eu estava ali para direcionar a construção, ele olhou para mim, eu não tomo ordens de mulher. Sabe quando você fica sem reação? E caladinha fiquei o dia inteiro nesse dia. E eu fiquei assim tão triste, porque eu estava ali tão entusiasmada com a minha primeira casa e vendo o que, que eu podia fazer, tão empolgada com tudo. E aquilo foi um baque para mim, escutar isso de um homem. E eu tive que me provar muito. Eu tive que provar que eu merecia estar ali. Eu tive que provar que eu sabia, que eu entendia, mesmo sem entender. Como foi a minha primeira casa, eu não entendia muito, mas eu tive que fingir que eu entendia. Eu ia para casa e estudava. E no tempo foi passando e foi tão engraçado que eles chegavam perto de mim, o que você acha que eu devo fazer aqui? Aí eu tô assim, agora a coisa mudou, né? Mas também o meu namorado, a gente tá nisso junto, foi super importante pra ele também, porque tem o trabalho dele, ele nunca tava lá na obra mesmo. Então, o dia que eu contei pra ele, falei assim,
Ele falou que eu não sei de nada da construção. E realmente ele foi para esse moço e falou assim, se você não tá feliz com ela aqui, você pode sair. Então assim, isso me fez poderosa, isso me empoderou, entendeu? E é importante ter alguém do seu lado que te empodere também, que te não te deixe para baixo, que não te diminua. Sofri? Sofri, mas graças a Deus eu insisti, eu tive foco, chegava em casa, estudava, porque eu queria estar ali, eu queria estar na construção e nenhum homem ia me falar que ali não era meu lugar. Pamela fora do trabalho gosta de dançar e gosta de curtir a filha. Eu não tenho muito tempo, igual eu falei antes. Costumo dizer de novo que eu sou enfermeira 8 horas e empreendedora 24. Eu tenho um quadro de vidro na minha casa e lá está escrito que eu quero que o meu foco é ser milionária até os 30 anos de idade e o que eu posso fazer todos os dias para chegar lá. Então eu não tenho muito tempo, eu não sou de sair. Eu sei que eu vou ter muito tempo para aproveitar. E então a Pamela, fora do trabalho, fora dessa vibe de empreendedora, ainda não tem. Eu estou empreendendo, caminhando e com foco no meu objetivo. Ter sucesso para mim é batalhar, isso é ter sucesso. A gente nunca tem que estar confortável onde a gente está, se a gente sempre pode ter mais. Sempre queira mais, sempre batalhe mais, sempre se esforce mais. Tenha o seu foco naquilo que você quer e onde você quer chegar. O meu propósito, quando a gente termina uma casa, é realmente que a pessoa que for entrar dentro daquela casa se sinta bem, que é o que eu sempre tento transmitir em todos os projetos que a gente começa e termina. É esse o meu propósito e é isso que eu tento fazer com todos os nossos projetos, que eu sempre escuto dos meus inquilinos. Que casa linda, tão bem decorada, tão aconchegante, é tão bom voltar para casa depois de um dia de trabalho e ter essa casa assim tão meiga, tão aconchegante. É sempre só isso que a gente escuta, graças a Deus. Como é empreender aqui? Não é uma coisa fácil. A pessoa tem que ter muita coragem, principalmente sendo mulher. A questão também do preconceito, às vezes te joga muito no chão. A gente tem sempre que olhar para cima e pensar que eu posso, eu consigo. Eu dou toda a atribuição realmente às pessoas que estão ao meu redor. Tem pessoas que te fazem aprender, tem pessoas que te colocam para baixo, mas que estão te ensinando. Que mesmo que ela não queira o seu bem, elas estão te ensinando. E eu só tenho a agradecer mesmo por todo o ensinamento que meu namorado me deu, porque dele veio a maioria dos ensinamentos. Quando eu comecei a estudar, não foi fácil. Enfermagem aqui é muito difícil. E ele falava assim, se fosse fácil, todo mundo fazia. A América, infelizmente, não é para todo mundo. Mas se você tem o foco, ou se você quer estudar, ou se você tem um talento, foca nisso. Se você fizer um pouquinho hoje, um pouquinho amanhã, você vai conseguir. E você vai ser sucesso naquilo que você tentar todos os dias. O sucesso não vem de um dia para o outro, mas é a persistência que te faz ter sucesso. Quando eu me demiti, eu fiz com medo mesmo. Quando eu saí de um trabalho estável para uma coisa que eu não sabia que iria dar certo, o medo estava aqui. E eu fiz com medo. Mas graças a Deus, com força, foco e consistência,
vai dar certo. Eu sempre penso, o que que eu tô fazendo hoje? O que que eu tenho que fazer hoje? E o que que eu fiz ontem, 10 anos atrás? Eu tô refletindo hoje, está acontecendo hoje. Se você tem medo, faça com medo, mas faça. A única pessoa que não vai conseguir vencer é aquela com medo e que não faz. Nova York, essa cidade é maravilhosa. E tudo pode acontecer aqui. Todos os seus sonhos podem acontecer aqui. E todos os seus fracassos também podem acontecer aqui. Quando eu era pequena, eu sempre tive o sonho que eu sempre falava que eu ia trabalhar em Nova York. E trabalhei. Foi maravilhoso. Todo o tempo que eu trabalhei aqui em Nova York. Era um frio, mas eu vinha toda emperiquetada, toda linda, porque o pessoal aqui anda muito elegante. E assim, realmente foi uma realização de um sonho trabalhar em Nova York. Foi maravilhoso. Mesmo que eu vinha, né, trabalhar de babysitter, a cidade era assim, tanta luz, tanto poder, tantos sonhos. Tudo pode acontecer nessa cidade. Essa cidade é maravilhosa. A cidade é toda delas. Toda delas. Para aquelas que querem. Para aquelas que lutam. Para aquelas que buscam. Para aquelas que tentam sempre. E também para aquelas que choram. A cidade é toda delas.